Hoje o Perfil Team está aqui no Ibirapuera para acompanhar essa grande finalíssima do Super Model of Brasil, que é realizado anualmente pela Ford Models. É muita mulher bonita. Vamos acompanhar com a gente? Vamos lá. De repente a segunda, a terceira, uma que nem tem grande colocação, ganha expressão porque ela passa. Eu acho que isso é muito do fotógrafo que está usando a modelo, é muita expressão do momento que você precisa da modelo, é da... Vai, gente, é o filho. E aí, quem que vai ganhar esse? Quem que vai ganhar? Todo mundo vai ganhar. Todo mundo? Ganhou, né? 22. No meio de 30 mil, 22 só foram escolhidas. Você é da onde? Sul. E você? Salvador. Salvador? E você? Minas. Minas. Olha, Brasil inteiro, olha que maravilha. Então é isso aí, Perfil Team com as meninas. Grande evento aqui da Ford. E aí, qual a expectativa para hoje? Bom, estamos assim, alguns minutos antes de começar o desfile. Fui lá atrás, dar uma corrente para as candidatas. Elas estão super ansiosas, mas eu passei assim, uma mensagem que eu acho que só de estar aqui entre as 22 finalistas do Antártica Supermodel já é uma vitória, já vão ser agenciadas pela Ford e vão começar, se Deus quiser, uma carreira com muito sucesso pela frente. Descoberta num concurso como esse? Num concurso da Ford, como esse, exatamente. A Camila é uma das modelos que mais trabalha aqui no Brasil e lá fora também. Você tem viajado muito? É, bastante. Eu vou até quinta-feira agora, eu tô indo viajar de novo pra Alemanha, em janeiro eu vou pro Japão, não paro, né? Para que ela ganhe. O nome dela é Adriana Lima. Legal. Obrigado, Lisa. Você tem? 15. Tem tudo? Tudo sim. E não pretendo deixar, né? Pretendo conciliar. Quando tiver um tempinho, eu volto pra Salvador. O que você achou do evento, o pessoal todo da organização, a Ford Models que te deu a força? Foi legal? É muito legal, mas mesmo que você aprende cultura, se reúne com outras meninas, tem novas amizades, aprende também sobre moda. Perfil Team, supligem para quem tem fome de vida com a vencedora.